Fala, nação, o início da semana da volta do Campeonato Brasileiro começou com tudo aqui no Ninho do Urubu, hein? Teve o treino de olho no confronto de quinta-feira contra o Bragantino fora de casa, visita do nosso ex-volante William Arão e uma outra visita, a do técnico Jorge Sampaoli aos nossos garotos da base, ao elenco Sub-15. Você confere tudo isso, é claro que é aqui na Fla TV. Esteve hoje no Ninho do Urubu foi o nosso ex-volante William Arão, atualmente jogador do Fenerbahçe da Turquia. Bicampeão da Libertadores, bicampeão do Campeonato Brasileiro, ao todo foram 17 títulos conquistados com a camisa do Mengão. Hoje foi um dia muito especial para os nossos garotos do Sub-15 e profissionais da base do Mengão. O técnico Jorge Sampaoli visitou nossos meninos para passar informações técnicas e táticas. Nosso treinador esteve acompanhado de sua comissão técnica e dos nossos atletas Felipe Luiz e Davi Luiz. Em breve, aqui na Fla TV, você vai acompanhar a cobertura completa dessa experiência. Música.
para fechar, nação, quem tá fazendo aniversário nesta segunda-feira é o nosso craque da lateral esquerda, Ayrton Lucas, que inclusive está a serviço da seleção brasileira. Parabéns, Ayrton! É isso, nação. Nosso elenco volta a treinar nesta terça, na parte da manhã. E a preparação para o jogo contra o Bragantino segue. Quinta-feira, 9:30 da noite, a gente mata a saudade de ver o nosso Mengão em campo pelo Brasileirão. Fla TV é mais Flamengo para você.